Oi, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é mais um unboxing e dessa vez a nossa caixa veio lá da Aquarela Shop. Lá você encontra as melhores marcas, os melhores produtos e eles trabalham com uma marca que a gente nem ama, né? Que é a Kipling. Lá você tem bolsa, sapato, carteira, absolutamente tudo. E eles entregam via correio, o atendimento é excelente. E se você quiser, você pode estar também fazendo seu pedido via WhatsApp, que é um site super confiável. Enfim, eu vou deixar todas as informações aqui na descrição desse vídeo, caso vocês queiram fazer alguma compra. Mas agora, vamos ver o que tem dentro dessa caixa? Não saiam daí e vem com a Gigi! Então vamos lá, né, meus amores, abrir essa caixa, porque eu já tô super ansiosa. Eu já sei o que tem dentro, e assim, gente, é um produto que você não acha, tipo assim, com tanta frequência no YouTube, sabe? Ele não tem muitos vídeos assim. Acho que já foi, né? Foi. Tá. Aqui tem a notinha fiscal. Irmãozinha. Tô curiosa. Também. Que a gente nunca viu pessoalmente, né? É, pessoalmente a gente nunca viu. A gente às vezes vê em pouquíssimos vídeos no YouTube. Super embalado, né, gente? Mostra aqui como é que vem, gente. Super embaladinho. Olha, gente, veio uma sacola. Caso você queira dar de presente pra alguém, aí você já bota aqui dentro. Legal. Então me fecha o olho aí que eu vou colocar como presente pra você. Tá bom. Vai, me dá a caixa. Não abre o olho, tá? Tá. Ai, que bebê lindo. Ai, mas você tá me deixando curiosa. Fecha o olho, tá? Amei. É bem legal essa ideia, né? Ótimo. Eu atrapalhando o vídeo das pessoas. Que fofinho, eu amei. Oh, eu tô aqui com o meu presente. Então vamos lá, que eu quero ver direitinho. Mas eu já amei. Já gostou? Sério, gostei. Gostei ainda mais pessoalmente. Quer ainda mais bonita? Uhum, você vai amar. Vai, bebê. Gente, meu Deus, me socorre. Que lindo. Espera aí que eu vou abrir aqui pra mostrar ele pra vocês. Mais um estojinho, né, Gi? Mais um estojo. Olha como é lindo. Que não é uma estalagem, porque top. Tá misturando. Esse daqui, ele é o estojo Dual Box. Ele serve tanto pra você colocar os seus itens de material escolar, mas você pode estar também usando pra colocar maquiagens, né, mãe? Isso. Que é uma ideia muito legal também. E o nome do macaquinho, peraí, que eu não vou ver agora. Será que esse macaquinho vai ser uma menina ou vai ser repetida? A Giovana já tem, né, pra quem não sabe. É, eu já tenho outros dois estojos, um sem pens e outro de Troy. Da e os dois cor, é da mesma cor que a Turquoise Sia. Isso, da mesma coleção. Uhum. Ah, e falando em Turquoise Sia, essa coleção aqui só tem no site da Aquarela Shop. Porque até no site da Kipling não tem mais. Já acabou. Acabou. Sim, vai logo, Gigi. Fala logo. O nome do macaquinho. É uma menina ou um menino? Menino? Remy. De novo? Não, gente. Remy te persegue. Remy, pelo amor de Deus, meu filho. Vem cá. O triozinho de Remy. Aí, ó. Triozinho Remy. Remy, Remy, Remy. Remy, Remy, Remy. Top! Amazing! Voltando ao assunto, né? Depois de falar o nome do macaquinho. Bom, ele é assim, tem um símbolo holográfico. O zíper é rosa. Então, gente, sério, como eu já falei nos vídeos anteriores, eu amo essa cor, eu amo esse modelo, eu amo esse estilo de estojo. Eu acho muito bonito. O rosa dá totalmente uma quebrada. Eu acho bem legal também. A proposta dele. Um estojo como o sem peso, né? Que eu já mostrei pra vocês. Que ele é muito grande. E eu acho esse estojo aqui uma mistura do G-Troy e do sem peso. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo comparando o G-Troy, o sem peso e o Dual Box,
só vocês deixarem muitos likes. Agora abre isso. O zíper é assim. A macaquinha já mostrou, né? Já. E esse fofinho aqui. Rindo de novo. Antigamente eu pensava que esse era o 50. Ah, é, realmente. Esse daqui parece muito um 50 pence. Mas vamos lá. Abrindo aqui, ele é assim. Ele tem essa primeira parte aqui de elástico. Tem quantos elásticos cada lado, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. No 14 de cada lado não, gente. 14. 7. É, 7 de um lado, 7 do outro. Mas ele é muito fofo, gente. Ele é tipo muito, muito, muito estilo sem prens mesmo. É. Porém, com o jeito do Gitroy, do tamanho. É menorzinho. Uhum. E aqui tem a parte baú. O estojo, como o Gi costume, ele é todo forradinho. O tecido, ele é muito estruturado também. O tecido dele é rosa. Rosa meio que um bege, não sei. É um rosinha. Mas é um tecido bem claro. É um rosinha. Ele é um rosinha. Os elásticos são brancos. E a parte da... e a parte baú é do mesmo jeito. Ah, muito lindo. Eu achei assim. Kipling é Kipling, né, gente? A qualidade é excelente. Modelo show, show, show mesmo. Incrivelmente incrível. Pra quem não quer levar, né, gente? É. Como a gente falou. Quer levar um estojo maior. Que nem o 100 pence. Mostra aí direitinho, porque você nem mostrou, ó. A diferença do 100 pence, baixa pra cá, baixa um pouquinho, mãe. Entendeu? Ele é bem pequeno, bem menorzinho mesmo. Mostra aqui o agora, em relação ao Gitroy, creio que seja o mesmo tamanho. É quase o mesmo tamanho. Ele ainda é um pouquinho menor que o Gitroy. Ele é menor, só que ele é mais ele largo. Ele é o tamanho oval, então... É. Mostra assim a lateral. Vamos se dizer que ele é parecido com o Gitroy. Né? Ah. Só por conta do formato oval mesmo, que não fica idêntico. Ah, eu amei. Agora, sério, eu achei muito bonito o estojo, como eu já falei, né? É, principalmente a cor. Eu acho que eu me encantei super nessa cor, né? Não, Gi, mas assim, como você ficava, às vezes você falava assim, ah, mãe, não teve espaço de colocar na mesa, sim, os 100 pens, né? Um Gitroy, eu e a minha cabeça. Um dual box, você... completamente incrível pra colocar na mesa, porque vai ficar o tamanho certinho e não vai ocupar tanto espaço assim. E às vezes também a sua mochila tem muitas... Tem dia que tem que levar bastante livros, tipo 5 livros, né? 6. Tem dia que tem que levar até 6. 6 livros, então ele pega muito espaço. Sim. E no dia que você tiver que levar pouquinha coisa, ou então o curso que você for fazer, né? Sim, porque fazer um curso, eu vou fazer um curso de inglês. Agora sim, gente. Eu vou fazer mais lá pra frente, quando eu já me adaptar à rotina e tal. E eu não vou precisar ficar trocando um estojo, tipo, todo dia ficar colocando os materiais do curso de inglês. Eu já vou ter o estojo prontinho. Vai ter o curso de inglês, já pega ele e leva. Então eu acho bem legal essa praticidade do dual box, né, mãe? Com certeza. Eu amei. E eu tô doida já pra quê? Fazer uma organização, né? E eu vou gravar um vídeo também, se vocês deixarem muitos likes, né? Que é assim que eu vou saber se vocês vão gostar desse tipo de vídeo, se vocês querem mais. Então, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, assim como eu amei esse estojo. Tô completamente apaixonada. E se vocês deixarem muitos likes, eu trago comparando o 100 pence, o Gitroy e o dual box, né? Porque às vezes as pessoas têm muita dúvida em relação a ele, se realmente vale a pena ou não. E o primeiro lugar que a gente vem é aqui no YouTube, né, gente? E eu nunca vi um vídeo desse tipo, assim, diferenciando. E se vocês quiserem, deixa o like. E também eu vou fazer um vídeo de organizando o meu estojo. Porque vocês amam e eu também, né? Me segue no meu Instagram, que é @giovanna_tedgt. Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. E ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo que eu postar. Porque esse canal, gente, tá muito top. Cheio de material escolar, de vídeos de papelaria. E vocês amam, né? Então é isso. Um super beijo. Não se esquece de dar uma passadinha lá na Aquarela Shop. Lembrando, todas as informações estão aqui na descrição do vídeo, ok? Então é isso. Até os próximos vídeos. Bye! Agora já vamos, né? Pensando que vamos usar no estojo.